O sol nascente é tão belo. Ainda bem que acabou essa história de mula sem cabeça. Eu já tava ficando com medo. E o João Melado e a Berta puseram o pé na estrada de novo. Já o Zé Carijó, coitado, ficou a ver navios. E lá no sítio, as coisas voltaram ao normal. Só que Emília viu alguma coisa lá longe. E ela jura que é a dona Carochinha. Vocês acham que aquela barata ranzinza voltou? Se voltou, boa coisa é que ela não veio fazer. É ela mesma. Viu? Meus olhos são de retrógrado, mas eu enxergo melhor que todo mundo. Mas o que será que ela veio fazer aqui no sítio? Ah, eu não sei. Só sei que boa coisa não é. Não mesmo. Aquela barata cascuda é uma bruxa velha e rabugenta. Já sei! Vamos perseguir uma carochinha e descobrir o que ela tá aprontando. Isso. Ah, aqui é que eu trouxe pra vocês. Quem é que gosta? Quem é que gosta? Eu quero! Tá mais durinha doce. Quer? Quer? Quero! Pelo visto, a dona Carochinha vai ter que esperar um pouco. Carocha, querida, há quanto tempo? Que surpresa você que tão cedo! Você está igualzinha, pele coroca! E você cada vez mais gorda! Ah, isso aqui são músculos, minha filha! Mas a que devo a honra de tão ilustre visita, ô comadre? Cuca, o assunto é particular. Você ouviu, cavalgadura? Ouvi, porque eu não sou surdo. Ouvi. Então cai fora logo. Passa. Tá bom, eu digo. Também, quem é que quer ficar do lado de uma barata cascuda que nem essa aí? Cascuda aí? Você, cascuda. Do pesadelo e de você. Ah, você ainda fica furiosa quando te chamam de barata cascuda. Não é isso não, Cuca. Não é isso não. Você devia dar mais educação ao seu assistente. Isso não é maneira de tratar uma dama. Ah, tenha dó, carocha. Você veio aqui só para me passar sermão, é? Não. Na realidade, eu vim aqui pedir a sua ajuda. A minha ajuda? É. Sabe o que é? É uma história que começou há muitos e muitos anos atrás. Era uma vez... Ah, ela sempre começa assim. Posso continuar? Continue. Era uma vez uma pobre mendiga que teve a infeliz ideia de pedir um prato de comida no castelo de um jovem e belo nobre. Belo como? Loiro, moreno, alto, forte. E deixe continuar, Cuca. Mas ele pelo menos deu prato de comida pra mendiga? Que nada. E além de recusar o prato de comida, ainda expulsou a mendiga com palavras rudes. Ah, e quem era essa mendiga? Por um acaso, essa mendiga era alguma amiga sua? A mendiga era eu. Você? Sabe como é? O mundo dá muitas voltas. Um dia a gente está por cima e o outro está por baixo. É, vira essa boca pra lá. Continue. Quando ele me reconheceu, ficou com medo e ainda tentou se desculpar. Mas era tarde demais. Eu o transformei numa fera horrenda. Poxa, como você é vingativa. Eu, hein? Eu quero morrer sua amiga. Quer mesmo, é, Cuca? Pois então me ajude a impedir que aquele feitiço termine e que aquela fera horrível volte a ser aquele belo homem que sempre foi. Ora, se esse jovem é tão belo assim, é uma pena deixar o coitado transformado numa fera. Oh,
Não seja assanhada, Cuca! Abaixe esse treco, carochinha! O que eu quis dizer é que... Por que você acha que o feitiço está para terminar? Vem comigo que eu vou lhe explicar tudo. Mas o que é isso, gente? Mas o que vocês têm que fazer uma lambança dessa? Justo na hora que eu tô de saída pra fazer compras com a dona Benta, olha. Anastácia, destaque, Anastácia. Destaque, eu arrumo aqui tudo pra senhora, é? Tá bom, então vamos aproveitar e vamos andando logo, Anastácia. Vamos aproveitar que ainda é bem cedo. Olha, qualquer coisa vocês já sabem. Estamos na venda do seu Elias. Mas não vamos demorar, não. Juízo, hein? Pode deixar, vó. Toda! Ai, que ódio! Ai, ai. Anda, vamos logo, gente! Ai, Miriam, o que você quer? Eu quero saber o que a dona Carochinha veio fazer aqui, horas. Não, Emiliano, tá muito calor. Não. Não tem nem uma brisinha, gente! Além do mais, essa beija-uva toda me deu uma moleza. Depois do almoço a gente vai. Vocês não querem ir mesmo, né? Então eu vou sozinho. Visconde! Três veganas vinhas, faz favor! Visconde! Saci! Saci, Matheus, você que eu chamei. Visconde! Vem logo, Visconde! Eu vim porque vocês precisam saber o que eu encontrei lá no capoeirão. Põe mais essas uvas aí. Ah, assim, né? Isso. Aí essas uvas. Deixa eu virar um pouquinho. Aqui. Pra aquecer isso. Prontinho, só isso. As dois palmitos. Dois palmitos. Não precisa mais nada? Não, pronto. Não? Ah, tá aqui. Tá aqui a continha. Viu, dona Bem? Pode conferir, lado, por favor. Por favor, senhor. Faz favor. Cuidado, senhor. Olha, vai amassar a uva, homem. Ai. Ai, me desculpe, me desculpe. Senhora? Tá errado. Pra variar, né, dona Benta? Esse danado tá sempre errando pra mais. Não, Anastácia, nesse caso, ele tá cobrando a menos. Ah, é? O que é, seu Elis? Tá sentindo alguma coisa, seu Elis? É. Não, olha aqui. Aqui tá menos. Nossa, que incrível. Eu não disse pra vocês? Como é que nós não vimos isso antes, hein? Porque isso só apareceu agora, Visconde. Claro, que as suas sobrinhas vão gostar de passar uns dias aqui com o senhor, seu Elias. Ué, por que não gostariam? É que
É que eu menti pra ela. Mentiu, senhor? Eu falei que era um homem muito rico. E que morava numa casa enorme, luxuosa. Isso não ficou nada bonito, né, senhor ministro? Mas olha, eu tenho certeza que elas vão perdoá-lo por causa dessa mentirinha, seu Elias. Afinal de contas, o que importa não é a riqueza. É o sentimento. São os laços de família. Ah, dona Benta, a senhora tá falando assim porque a senhora não conhece minha sobrinha. Olha, a Bela tudo bem. Tudo bem, é boazinha. Agora, a Dulce e a Flora... são mais ardidas que pimenta. Ai, minha Nossa Senhora da Aparecida, são elas que chegaram. E agora? Curioso, esse castelo acabou de aparecer aqui e já foi abandonado. Deve ter morado alguém muito rico e importante aí. Mas por que será que ele foi embora assim, de repente? Eu acho que eu já sei quem sabe a resposta. A Cuca e a Dona Carochinha juntas. Qual será o segredo desse castelo? Então é aqui o castelo do Bonitão transformado em fera. E pelos meus cálculos, o prazo dele já está se esgotando. Prazo? Do que está falando? Antes de partir, eu avisei que o feitiço só poderia ser desfeito caso uma jovem se apaixonasse por ele. Mas isso tinha que acontecer antes que o retrato dele no quadro, que está na biblioteca, também virasse o retrato de uma fera. Então o retrato dele também está se transformando? Lentamente. E pelo tempo que já passou, falta pouco para a pintura se transformar de vez em fera. E isso quer dizer que, se uma mulher se apaixonar por ele, estará a salvo. Ah, e quem ousaria se casar com uma fera tão horrorosa? Estou precisando tomar um banho, estou toda suja. Estou toda empoeirada, olha. Será que tem hidromassagem aqui? É ruim, hein? Ei! Anda logo! Ah, de novo? Tira logo essas malas daí, ô molengão! Por favor, tire logo nossa bagagem daqui de dentro. E vocês duas vão avisar o tio Elias que nós já chegamos. Estamos famintas, precisamos comer alguma coisa. Eu quero um café puro, sem açúcar, com torrada diet e geleia light! Anda, criada! Anda! Ande! Eu? Nós? Tem mais alguém aqui? Suas moloides! Olha aqui, eu vou falar com o meu
tio Elias pra despedir vocês duas! Não, é porque a... Dulce, Flora, vocês duas não estão reconhecendo? Esse é o nosso tio Elias. O tio Elias? Esse aí? Quem é isso? Ora, mas se ninguém vai se apaixonar por uma fera, não há perigo do feitiço se desfazer. Por que a preocupação, Carocha? Ora, Cuca! Agora que a fera resolveu se mudar aqui pro sítio do Pica-Pau, é bem capaz daquela boneca de pano atrevida e da menina do nariz arrebitado resolverem atrapalhar os meus planos. Não se esqueça que ela já fez isso uma vez. Ela ajudou o pequeno polegar a fugir. Oh, e ela falou de mim. E de você também, né, Zinho? O que será que aquela barata cascuda tá falando da gente?